Concessionárias da marca Citroën, a linha 2011 das minivans C4 Picasso e Gran C4 Picasso. Modelos inovadores em estilo, visibilidade, luminosidade, espaço interno, modularidade e tecnologias úteis. Um verdadeiro sucesso de vendas no Brasil e em todo o mundo, com mais de 650 mil unidades comercializadas. Em 2011, tanto o C4 Picasso quanto o Gran C4 Picasso passam a contar com uma nova assinatura estilística, alinhada à imagem corporativa adotada pela Citroën. O novo logotipo da Citroën aparece na grade dianteira, na tampa traseira, no centro do volante e no miolo das rodas. Os modelos passam a ter nos faróis o filete de piscas com lente incolor, substituindo a cor laranja usada até a linha 2010. No Gran C4 Picasso, destaque para a assinatura por LEDs no para-choque, visível tanto de dia quanto à noite, e as maçanetas com acabamento cromado. No C4 Picasso, as lanternas traseiras ganharam contorno escurecido. Os dois monovolumes ganharam ainda novas rodas de liga leve de 17 polegadas com pneus Michelin. No interior, novos revestimentos de assentos e painéis de portas criam um visual ainda mais moderno e aconchegante, mantendo o alto nível de conforto que tornou esses modelos referências no segmento de... Referência na área de segurança, os modelos trazem de série sistema de freios com ABS, controle de estabilidade, 6 airbags, fixação Isofix para cadeiras de crianças, brake light, entre outros itens. O conjunto mecânico honra a tradição da marca Citroën. Seu potente motor, sempre associado à caixa automática AutoActive sequencial, assegura ultrapassagens seguras e grande prazer ao dirigir. Todas essas características e atualizações de estilo e de produto tornam a linha 2011 das minivans Citroën cada vez mais referência mundial em qualidade e inovação. Com esse lançamento, a Citroën visa ampliar ainda mais sua liderança no segmento. Citroën C4 Picasso e Gran C4 Picasso 2011. Visibilidade e luminosidade fora do comum. Disponível agora em todas as concessionárias da marca. Citroën.
Creative Technologies.